razão de que não adianta, é um tema que é federativo, a gente precisa discutir a federação como um todo. E acho que, graças a Deus, conseguimos. Foi uma construção de muitos que nos permitiu aprovar, de fato, uma reforma tão importante para o país quanto essa. O meu presidente, Ciro Nogueira, né, ontem, inclusive, eu vi no Canal Livre, estava assistindo, né, e se posicionou a favor. Eu acho que não dá, né, para um, por exemplo, a gente não... Os partidos que integravam, que se dizem liberais, né, que têm tanto compromisso com as estruturas importantes no nosso país, e o sistema tributário é um deles, se colocar contra uma reforma dessa, não tem como explicar para a própria base desses partidos, né? Então, eu acho que essas manifestações vão nos ajudar na construção, na aprovação no Senado Federal. E tem muita gente capacitada lá para assumir essa relatoria. Eu tenho certeza que o presidente Pacheco, com a habilidade que tem, vai saber escolher bem. E nós vamos trabalhar, como eu disse, acompanhando, se colocando à disposição para dar subsídios, né, ao Senado, para que a gente possa ter, de fato, até o segundo semestre, um novo sistema tributário brasileiro aprovado no Brasil.